Hello everybody, how are you? Are you ready to start our class, our review class? Today is May 20th, okay? 2020, and this is our 10th class. Class from review for the test, okay? Okay, let's see. In this class, we are going to review the unit 1, 2, and 3. And then, teacher, put some pages here to you study. Page 14 and 15 from unit 1, page 28 and 29 from unit 2, and page 42 and 43 from unit 3. Okay? Let's see. Okay. From unit 1, on page 14 and 15, we are going to review the simple past continuous, be going to, would like to, want to and have to, when close of time plus simple past, use a to and not anymore. Let's see. Good. Look at this chart. In this chart, you are going to review the simple past, the past continuous, and the when close of time and simple past. Okay? Here. In the simple past, I'm going to explain in Portuguese because I need everybody understand me, ok? Ok, então vamos lá. Ó, simple past. A teacher já tinha tido a chance de explicar esse tempo verbal pessoalmente para vocês em sala de aula. Mas vamos rever. Quando você faz uma pergunta com o simple past, você precisa, no simple past, você precisa do auxiliar did, ok? O did é o indicativo de que esta frase está no passado. Simples, tá? What did you do yesterday? Observe que toda frase que tem um auxiliar, o verbo fica no infinitivo. Isso serve para todos os auxiliares, tá? Em todos os tempos verbais. Se você tem um auxiliar na frase, você coloca o verbo, você deixa o verbo no infinitivo. Aí, quando você vai responder essa pergunta, What did you do yesterday? Você responde com uma frase afirmativa. Se essa frase afirmativa, você vai responder no passado, uma frase afirmativa. Ó, I went to the mall. Eu fui ao shopping. Nesse caso, o did não entra na resposta. Você tem que pegar o verbo e colocá-lo no passado. O verbo went é o passado do verbo go. Então, em vez de eu falar I go to the mall, eu vou dizer, I went to the mall. I didn't have school yesterday. Aqui já é um exemplo de uma frase na forma negativa. Essa frase tem que ter o auxiliar para ela ir para a negativa. I didn't have. Mas se eu usei o auxiliar, automaticamente o meu verbo fica no infinitivo, tá? Did your friends go to? Resposta curta, afirmativa. Tanto na afirmativa quanto na negativa, se você usar short answer, você vai precisar do auxiliar. Yes, they did. No, they didn't. Ok? Agora, vamos ver a diferença do past simple para o past continuous. Past continuous, você usa dois verbos. Então, ele deixa de ser simple. Ele não vai ser mais um verbo no simples, passado simples. Ele vai ser contínuo. Para ele ser contínuo, você precisa do verbo to be no passado, was ou were, e você precisa de mais um verbo, nesse caso com ing. Então você tem dois verbos, um no passado e o outro no gerúndio, com ing, tá? Vamos ver. What was Izzy doing yesterday? O que que a Izzy estava fazendo ontem? Perceba que a pergunta, ela te mostra que ela estava fazendo levou um tempo, né? She was playing videogame. Ninguém joga videogame em um segundo. Você não vai falar assim, ela jogou videogame. Ela estava jogando videogame. Por isso que você usa dois verbos, was play, videogames. She wasn't studying history. Ela não estava estudando história. Observe que a negativa ela vai para o verbo to be, no caso was, porque era só sobre ela. Vamos ver uma frase no plural. Were you studying English? Vocês estavam estudando inglês? Yes, we were. Sim, nós estávamos. No, we weren't. Ok. When close of time plus simple past. When close é assim.
Você usa a palavrinha when fora do contexto de pergunta, tá? Você usa ela como uma palavra de ligação, para explicar quando que isso aconteceu. Então, por exemplo, My friends gave me a surprise party when I turned 13. Meus amigos fizeram uma festa surpresa quando eu completei 13 anos. Percebam que aqui eu coloquei o when no final no meio para o final. Aqui o when vai iniciar a frase, porque não importa a posição desse when, ele vai te dar quando a situação aconteceu. When I go home, everyone said surprise. Understand? Quando eu When I got home, sorry, when I got home, everyone said surprise. Quando eu cheguei em casa, todo mundo disse surpresa! Understand? Então, nesse caso, a teacher começou a frase com o when, ok? Vamos ver agora o uso do be going to, would like to, want to and have to. Be going to, quando você tem planos definidos. Você usa going to, tá? We are going to play soccer after school today. We are going to play. Nós vamos jogar futebol depois da escola hoje. São planos definidos, você já planejou. Mas quando você espera que algo aconteça, você deseja que algo aconteça, ou, né, você tem esperança de alguma coisa, você vai usar would like to ou Want to. Would like to and want to são hopes, são wishes, tá? São esperanças, são desejos. For example, I'd like to visit Japan someday. Eu gostaria de visitar o Japão um dia. Eu gostaria um dia. Você gostaria, você espera que isso aconteça, né? Mas não é um definite plan. I want to learn Japanese. Eu quero aprender japonês. Tá, você quer? Você já começou? Understand? Agora, quando você tem uma obrigação, você usa have to. Obligation. We have to wear sneakers in the gym. Nós temos que usar tênis no ginásio, na quadra. Não dá para fazer educação física sem tênis, não é? It's an obligation. Então, nesse caso, nós usamos have to. Use it to and not anymore. We use it to live in apartment, but now we don't anymore. Now we have a house. Use it to é um tempo, é quando você fala de alguma coisa que acontecia no passado, costumava acontecer no passado, era um costume ou alguma coisa que aconteceu durante muito tempo no passado, mas agora não acontece mais. Agora a situação mudou. Por exemplo, eu costumava usar cabelo curto quando era criança, mas agora, not anymore. Ok? Então, são ações que a gente vai retratar o passado e o presente junto. A gente usa use it to e not anymore, tá? Então, we use it to live in apartment, use it to ride a bike, but now we don't anymore. Now we ride, ride no, we drive a car, ok? Good. Aqui nós temos o uso do will. Ó, o will, como que ele é feito? A teacher só vai olhar, mostrar para vocês esse pedacinho aqui, porque vocês já viram isso nas aulas anteriores. A formação de uma frase com will. Você tem que ter a subject, um sujeito, a palavra will, the word will, a verb in the infinitive form, o verbo no infinitivo, ou seja, na forma básica dele, and a complement. Look at the examples. So, I will travel around the world. Cars will fly in the future. She will discover the cure of cancer. Perceberam? Ó, tanto na afirmativa quanto na negativa, quanto nas questions, o verbo principal, que é esse aqui, ó, ele não vai mudar. Gente, coloca uma coisinha na cabeça, isso você não pode esquecer, principalmente na hora da prova. Você tem um auxiliar, esse auxiliar pode ser will, could, should, have, must, would like, be going to.
você não mexe no verbo. Verbo não vai aparecer com ing, não vai aparecer com ed, não vai aparecer com nenhuma terminação, ok? Attention, remember of this in the test time. Let's see. Unit 2, page 28 and page 29. In this page, we are going to see future with will and want, future probability and possibility. Defined plans with going to or will, probable plans with will probably, and possible plans with might. Let's start here. Okay. Aqui nós vamos observar o seguinte. Você tem alguns tipos de frases que são definidas, frases com planos definidos, e as outras que são prováveis ou possíveis, tá? A gente vai separar em duas categorias: defined plans e possible plans ou probable plans, ok? Então, atenção. Quando você tem frases com will, somente o will, não pode ter a palavra probably, tá? Somente o will e be going to, você vai ter defined plans. Mas quando você tiver uma frase com will probably, might, você vai ter possible plans, ok? É só para você saber essa diferença, a diferença de sentido da frase, tá? Planos definidos, will e be going to. Planos possíveis de acontecer, pode ser que aconteça, né? Você vai ter will probably or might, ok? Muita atenção aí. Aqui é a mesma coisa, a teacher repetiu o slide, mas é para você observar o seguinte, que lembra do exercício que nós fizemos em sala, ó? Quais são defined plans e quais são probably plans, ok? Ó, aqui a mesma estrutura. Lembra que a teacher falou do will? Ó, sujeito, o auxiliar. Aqui pode mudar o auxiliar. Você pode colocar can, você pode colocar could, você pode colocar should, may, must. Qualquer um auxiliar vai ter um verbo no infinitivo, um verbo principal no infinitivo. E o complemento vai estar de acordo com a frase, ok? Então, muita atenção aí. Aqui. Ó, aqui é o resumo de tudo que a teacher falou. Futuro com will e won't, né? Robots will be very smart. They will be powerful. They won't think for us. Will robots have feelings? Yes, they will. No, they won't. Aqui, frases curtas. Short answer. Future probability with will probably or probably won't. Ah! A teacher esqueceu de falar aqui, ó, o detalhezinho. Frase afirmativa é will e depois probably. Frase negativa é probably won't. Understand? Tem que gravar essa ordem. Frase afirmativa, will vem primeiro, aí vem a palavrinha probably. Frase negativa vem probably antes e depois vem o will not, won't. Ok? I will probably drive a car, a small car. I probably won't ride a bicycle. E as frases de possibilidade é com o might ou might not. O might é talvez eu faça isso, talvez eu faça aquilo, né? Dependendo, eu vou fazer isso ou aquilo. I might work at Leo's drugstore this year. I may not have much free time, ok? Defined plans. Going to, probably plans, will probably, e possible plans with might. Okay? Let's start the review of Unit 3. Page 31. In this review, we are going to see the use of the would like to Page 31. for Exercise. invitation. Okay? Would you like to go on a cave tour? Would you like to go to the cinema? Would you like to study for the test together? Ok? Então, would like to é quando você quer convidar alguém para fazer alguma coisa, tá? Nesse caso, a resposta pode ser variada. Você pode dizer, yes, I'd love to. Sure, I'd like to.
Ou então você pode recusar. Oh, I'm sorry, but I can't. I have to babysit. I have to study for another subject. Oh, I'd love to, but I can't. I'm so busy today. Understand? Aqui. Ok? Aqui foi a explicação que a teacher já falou. E aí, ó. Aí a teacher colocou aqui. Uso do can e do could for permission and request. Ok? Can, could. As duas estruturas é para você pedir, tá? O can é para você pedir permissão para fazer alguma coisa. Eu posso fazer tal coisa? Can I stay out until 10? Eu posso ficar fora até as 10? Agora, o could é quando você quer pedir para alguém fazer algo por você. Could you buy me a digital camera? Mom, please. Understand? Ok, a resposta pode ser variada também, ou pode ser com can e could também, olha só. Can I stay out until 10? Yes, all right. Yes, you can. No, I'm sorry. No, you can't. Understand? Could you buy me a digital camera, Mom? No, I'm sorry, I can't. No, I'm sorry. You couldn't have a new camera. Could you lend me $15? Yes, of course. No, I can't. Sorry. Can John sleep over? Ele pode dormir, né? Passar a noite aqui? Sure, that's fine. Understand? Can, pedir permissão. Could, pedir para alguém fazer algo por você. Ok? Ah, uma nota aqui. Young children often use can for both. For permission and request. Eles não sabem. Criancinhas pequenas, elas não sabem ainda a diferença de um para o outro. Então, a maioria delas usam o can para tudo. Ok? Elas usam o can para pedir permissão e o can para alguém fazer algo por ela. Certo? Mas, it's normal. Ok? E ele é considerado mais... O can é considerado mais informal. O may, ele é mais formal do que o can. Tá? Ok? Vamos lá. Aqui, ó. Outros exemplos de can e could. Ah, não. Eu mesmo. Sorry. Lesson 11. Making plan. Sorry. Vamos ver o uso do if. Esse if aqui é importante você perceber os detalhes, tá? Olha só. Aqui é um... Nós chamamos de first conditional. First conditional é assim. É a primeira condição, tá? Eu vou fazer tal coisa. Amanhã, depois, eu vou fazer tal coisa. Vou fazer um churrasco, final de semana. Mas eu só vou fazer esse churrasco dependendo do clima. Então, para o churrasco acontecer, depende do clima. Então, ó, if the weather is nice, I will ride in the park. Então, se o clima estiver bom, o tempo estiver bom, eu vou pedalar no parque. Andar de bicicleta, né? Mas se estiver chovendo, não tem como ir. Tudo depende do clima, a saída de bicicleta, certo? Então, olha só. If it doesn't rain, we will probably go to the beach. Se não tiver chovendo, nós podemos ir à praia. Of course, ninguém vai sair de casa para ir à praia com chuva. A menos que você more na beira da praia, né? A menos que você esteja passando férias e aí você não quer perder nenhum dia de chuva. Mas, sei lá. É uma condição. Ah, eu só vou à praia se não tiver chovendo, se tiver sol, tá? We might go to the movie if it rains. Talvez nós iremos ao cinema se tiver chovendo. We won't ride my bike if it rains. Eu não vou andar de bicicleta se chover. Então, uma condição, um acontecimento depende da condição. Do clima, a condição, ó. I will ride my car. Não, I will ride a bike if my car isn't working. Se ele não estiver funcionando. Or if my car is broke. Ok? If I have a tire. A punch in a tire. Understand? Então, tudo depende. Uma coisa depende da outra. Tá?
Agora, o que que eu quero que vocês observem aqui? O detalhe desse tipo de frase é: se você tem a parte da frase que tem o if, ela estará sempre no presente. Numa frase do first conditional, ela está sempre no presente. E a outra parte vai estar sempre no futuro. Futuro com will, futuro com might, com won't, ok? Então observe aqui, ó. If the weather is nice, presente. If it doesn't rain, doesn't é auxiliar do presente. Ó, aqui já é futuro, ó. Aqui, we might go to the movie. Nós talvez iremos ao cinema if it rains. Então, nesse caso, a gente tem que observar o seguinte: uma frase vai estar no presente, a outra vai estar no futuro. Futuro com will ou com might, tá? A frase do presente sempre será aquela parte que aparece o if. It rains if the weather is nice, if it doesn't rain. Understand? Good. Ó, agora vamos ver o uso de before, while and after. Quando nós estamos planejando alguma coisa, uma viagem, férias, uma viagem de trabalho, né? Você tem coisas para fazer before, while and after, ok? São palavrinhas que nós usamos no nosso texto geralmente para dar ênfase, para deixar o texto mais rico, para marcar quando que as ações serão feitas, tá? É uma forma de você escrever melhor, de você ir melhorando a sua escrita em inglês, ok? Então, olha lá. Frases com before, while and after. Essas três palavrinhas são palavrinhas que determinam tempo, tá? Quando vai acontecer. Before I go, olha o exemplo. Before I go, I have a lot of to do. Antes de eu ir, eu tenho muita coisa para fazer. While I am in Hawaii, I'm going to have fun. I'm going to go to the beach while I'm there. Let's get together after I get back. Então você vê, antes de eu ir, eu tenho muita coisa para fazer. Enquanto eu estiver no Havaí, eu vou me divertir. Enquanto eu estiver na praia, não, eu vou à praia enquanto eu estiver lá. E depois que eu voltar, né, a gente pode se encontrar depois que eu voltar. Ou depois que eu voltar, a gente pode se encontrar. Observe que as palavrinhas, elas podem estar no começo da frase ou no meio da frase, no próprio, ok? Aqui ele coloca as três formas juntas, né? Would you like to, para convidar. Can and could, para pedir permissão e para pedir para alguém fazer algo por você. E frases com before, while and after, ok? Aqui, a revisão do first conditional, né? If I have homework, I will do it after dinner. Se eu tiver tarefa, eu vou fazer antes do jantar. They will probably go biking if they don't have homework. Eles provavelmente vão pedalar se eles não tiverem tarefa. Understand? We might go to the movie if we had time. We have time. Nós talvez iremos ao cinema se tivermos tempo. We won't go to school if I am sick. Oh, I won't go to school if I'm sick. Eu não vou para a escola se eu estiver doente. São condições. Eu só vou fazer tal coisa se algo estiver de acordo ou apropriado. Ok? Ok, pessoal. A teacher colocou aqui alguns. Repeti, na verdade, alguns links, endereços do YouTube para vocês assistirem os vídeos ou assistirem novamente. Quem não assistiu poder ter a oportunidade de rever, tá? Para vocês poderem estudar. Eu espero que vocês façam uma boa prova, que vocês façam com tranquilidade. Se precisar, use um rascunho, tá? Porque os nonos anos são cinco alternativas. Às vezes pode, de repente, confundir, né? Então, se você anotar num papelzinho, acho que seria interessante. Use um rascunho, vai ser legal, tá? Ok? Então, boa sorte. Have a nice test. Study a lot. Do your test with calm, ok? Then, bye bye, everybody. See you next class.